Olá, eu sou o Thiago Leifert e estou aqui na cabine ao lado de Caio Ribeiro. Fala, Thiagão. Beleza? Tudo jóia. Olha, a expectativa hoje é de um grande jogo.
desarme na bola, perto da linha lateral. Texto aqui pra ela falar que me solidarizo com esse primeiro tempo. Ah, os times não criaram quase. Tá aí, o jogador vai entrando em campo e parece animado para tirar o empate do placar. Será que o jogo melhora nesse segundo tempo, Caio? Ah, tem que melhorar, né, Thiago? O primeiro tempo deu sono em todo mundo. E ele vai levando a bola pro ataque. Bola dominada na ponta. Se pega esse carrinho. Tá sobrando o ombro para todo lado. Valeu o esforço para fazer o corte. Passe, a jogada era boa. Devolveu rapidinho. A jogada vai pintando por aqui. Olha que boa chance. Saiu pela linha de fundo e o goleiro tem tiro de meta para cobrar. Os dois treinadores vão mexer no time ao mesmo tempo. O duelo fora de campo é bonito também. Desarme.
lance é perigoso. Ver de novo. Esse tipo de gol no rebote do goleiro sai muito mais do que devia, viu, Thiago? A defesa sempre costuma ter dificuldade para reagir. O atacante é sempre mais rápido. Finalmente o placar foi aberto. E o esforço tem que ser aplaudido. Ficou difícil pegar em cheio na bola. É um momento importante do jogo e me parece que ele está sentindo a pressão. Mandou longe. Vitória pela contagem mínima, 1-0.